João Dória, o prefeito de São Paulo, disse que é candidato ou pré-candidato ao governo do estado de São Paulo. Igualzinho fez o José Serra, por 3 vezes, abandonando cargos menores para se candidatar a cargos maiores do executivo. E agora o João Dória faz igualzinho o José Serra. O jeito PSDB de governar, o jeito de abandonar a prefeitura, usou a prefeitura de São Paulo como trampolim para ir para o cargo do governo do estado e provavelmente vai ganhar no primeiro turno. João Dória só não se candidata para presidente porque o partido já definiu o candidato, é o Geraldo Alckmin, muito provavelmente. Eu acho assim, eu não votei no João Dória, respeito o João Dória como empresário, mas não o respeito como político, como estatista. O João Dória precisa assumir, cumprir o papel de homem, o papel de homem das palavras de homem que ele fez na campanha, e cumprir os 4 anos de mandato, cumprir o mandato até o final. E eu acho que se você está assistindo o vídeo, votou no João Dória e apoia ele para governador, você está sendo cachorrinho e manipulado. Um cara que assumiu o compromisso dos 4 anos, agora anda para trás, volta para trás. Não, não tem essa desculpa de que é melhor para ele, é melhor para a carreira dele, que os paulistanos têm que entender e que tem um vice-prefeito que vai fazer um bom trabalho e que o trabalho que o João Dória fez até agora compensa os 4 anos e de que o partido mandou, obrigou ele. Não, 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 não. Não. Palavra de homem é palavra de homem. Palavra de honra, palavra de honra. Que assuma a prefeitura até o final. Ué, o João Dória tem mais de 50 anos, ele é homem grandinho o suficiente, maduro para tomar suas próprias decisões. Se o superior dele, não sei, fala para ele se candidatar para governo do estado, ele que tem a característica própria, personalidade própria, e fale: não, não, eu vou ficar na prefeitura, ninguém manda em mim. Por mais que isso possa soar um pouco ingênuo da minha parte, mas João Dória cumpra o seu mandato até o final. Por mais que esse vídeo não vai ter nenhuma relevância, né? Relevância nenhuma.